Meu, Ok. a pior coisa possível. Uma sniper. Eu estou a ouvir passos. É para acertar os tiros todos. Bebe o pote. Bebe o pote. Toma. Obrigado. Espera. Tá down, tá down, tá down. Tá morto, mais uma armadilha. Ah, tenho eu, calma. Mais uma armadilha, não quer saber? Olha o gajo aqui, está aqui, já está com o gajo. Já está a ouvir. 105. Está morto. 108. Olha, claro, para mais uma kill. Não sei nada. Estou a brincar. Opa, oh, calminha, calminha, maluco. É lá em cima do prédio principal. Olha, matei um gajo com as armadilhas. Mais uma armadilha, não quer saber? Ajuda, ajuda. Atrás de ti, atrás de ti, atrás. Cuidado, Rocha, constrói. Oh! É que Pleasant, esquece, que é das malucas. Pleasant, são. Mesmo das malucas. Isto vai correr bem, bem. Oi, tirei 40 de shield. Ach. Os mausões acertam de todo lado. Eles são poucos, chão. Isto aqui é bem da boa. Não consigo ver nada para jogar. Está down, está down, olha o outro. Está morto também. Olha atrás, olha atrás, Catulinho. 38 escudo, 38 escudo. Matei, não está down, não está down. Bem. Ok, o Catulinho já cá está. Ai! Desculpa, grande Ivan.